Todos, sejam bem-vindos a mais uma aula de matemática. Eu sou a professora Deísa Mendonça e vamos fazer a leitura do objeto de conhecimento e detalhamento para esta aula. Aula 18, objeto de conhecimento: análise de probabilidade de eventos aleatórios, eventos dependentes e independentes. Detalhamento: análise de probabilidade de eventos aleatórios, eventos dependentes e independentes. Muito bem, então vamos à nossa aula. Muito bem, iniciando a nossa aula, vamos continuar vendo probabilidade. Né? Então vocês estão vendo aqui que a probabilidade são as chances de ocorrer ou não um evento. E essas chances, essas possibilidades, elas são expressas em frações. A gente sempre vai ter um resultado em fração que também a gente pode transformar aí em porcentagem, que fica até mais fácil de a gente visualizar e entender o seu resultado. E a gente vai usar essa fórmula aqui: né? a probabilidade de um evento A. Né, acontecer, aqui a gente está chamando o evento de A, vai ser dado aí pelo número de elementos é, de um evento sobre o número de elementos do espaço amostral. Então, no numerador da fração, a gente vai colocar a quantidade de elementos que tem no evento e no denominador, a gente vai colocar a quantidade de elementos que tem no espaço amostral. Continuando, a gente vai ver aí o que seriam eventos dependentes. Eventos dependentes são dois eventos ou mais eventos, né? Que quando ocorre um evento, é, a ocorrência desse evento vai influenciar na ocorrência do outro evento. Como vocês estão vendo, né, aí na imagem, o a ocorrência de um evento influencia a probabilidade da ocorrência de um segundo evento. Tá bom? Continuando, a gente vai verificar esse exemplo. Ao retirar bolas coloridas de uma urna sem reposição, a composição da urna, ela vai mudar, né? Então, se eu retirar uma bola de dentro dessa urna, vocês estão vendo aí que a gente tem bolas azuis e bolas vermelhas, né? Se eu retirar uma bola daí de dentro, é, o meu espaço amostral, ou seja, a quantidade de bolas que a gente tem aí dentro dessa urna, vai alterar, vai diminuir, né? Inicialmente eu tenho 12 bolas aí, né? Seis azuis e seis vermelhas, como vocês podem ver na imagem. Aí o que, que, o que, que acontece? Seja um evento, é, retirar uma bola. Eu vou retirar esta bola daí de dentro e, como diz aí que é sem reposição, eu não vou colocar a bola novamente na urna. Então, ao invés de 12 vão ficar somente nove bolas ou onze bolas na urna né então isso seria um evento que está dependendo do outro. Se eu retirar a primeira bola, eu vou ter 12 bolas aí disponíveis, então o meu espaço amostral vai ser 12. E se eu retirar uma segunda bola, eu não vou ter mais 12 opções, né? eu vou ter somente 11. Então esse essa mudança no espaço amostral de 12 para 11 é, mostra que esses dois eventos de retirar uma bola e depois de retirar outra bola são eventos dependentes. Um evento vai depender do outro, ou seja, um evento vai influenciar na ocorrência do outro evento, tá bom? Continuando, a gente vai verificar o que são eventos agora independentes. Né? A gente viu eventos dependentes quando um evento vai influenciar na ocorrência do outro, e para eventos independentes é o contrário. A ocorrência de um evento não vai influenciar em nada na ocorrência do outro. Aí aqui a gente tem um exemplo, ó. são aqueles em que a realização de um evento não influencia na probabilidade de outro evento ocorrer. Aí a gente vai ver um exemplo agora, olha só. Ao lançar um dado e lançar uma moeda, então eu tenho um dado ali, um cubo, né, que é um dado de seis faces, numerados aí de um a seis. E também tem uma moeda onde eu tenho aí cara ou coroa, né? O espaço amostral aí é cara ou coroa. Então, eu tenho é, o lançamento desse dado. Se eu lançar esse dado e se eu lançar essa moeda, o resultado deles não vai interferir é, um no outro, né? Por exemplo, eu lanço o dado e eu quero números que sejam pares. Qual é a probabilidade de sair um número par quando a gente lança aí um dado de seis faces? Os números pares de 1 a 6 são 2, 4 e 6, né? Então, a minha opção é 3 em 6, porque são três pares e o total do espaço amostral é de 6, né? Então, ficaria aí 3 sobre 6. E se eu lançar uma moeda e eu quero saber a probabilidade de sair uma, a cara da moeda, né? Então, a gente tem somente cara ou coroa. O meu espaço amostral é de dois elementos, cara ou coroa. E para sair uma cara, eu só tenho uma opção, né? Então seria aí um sobre dois. Ou seja, o lançamento do dado e o lançamento da moeda não vão interferir um no outro. Então, esses, esses dois eventos aí, né? Que é lançar uma moeda, lançar um dado, eles são eventos independentes. E quando a, e a gente calcula a probabilidade de dos dois eventos juntos, né? Utilizando essa fórmula aqui, olha só, seria a interseção dos dois eventos. Basta a gente calcular a probabilidade de, do evento sobre o dado e multiplicar pela probabilidade do evento sobre a moeda. Né? Aí a gente chega no resultado da probabilidade dos dois juntos. Né? Porque eles são independentes, então eu calculo cada um separadamente e multiplico os resultados, tá bom? Agora a gente vai ver mais exemplos na TV, acompanhe. A tabela a seguir mostra a quantidade de cachorros e gatos atendidos em uma clínica veterinária em determinado dia. Então a gente tem 15 cachorros sendo atendidos e 5 gatos sendo atendidos. Aí a gente tem a pergunta aqui da questão que diz assim: sabendo-se que ao final do dia a clínica sorteará um pacote de ração entre os 20 criadores, qual a probabilidade do vencedor ser o criador de um cachorro? Então, a pergunta é, o vencedor ser criador de um cachorro. Então, olha só, pelo final da questão, a gente vai começar a responder é, ela. Pra ser, quantos são, olhando na tabela, quantos são criadores de cachorros, né? Olhando na tabela, a gente vê que são 15. Então, ele quer que saia é, pelo menos um que seja criador de cachorro, né? Então a gente sabe que a probabilidade de algum evento a gente coloca em fração então em cima fica o numerador e embaixo o denominador e no numerador a gente vai colocar exatamente o que a gente quer né? O que, que a gente quer? A gente quer que a pessoa que seja contemplada aí né, com o pacote de ração seja criador de cachorro. Então o que, que a gente quer são 15 possibilidades porque 15 porque eu tenho 15 criadores de cachorro e o que a gente tem é o que vai ficar no denominador e o que que a gente tem a gente tem um total de 20 criadores né que é justamente a soma aqui de 15 mais 5 então do total de pessoas eu tenho 20 e a probabilidade que eu quero saber é que seja criador de cachorro. Então, em cima no numerador, vai ficar o número 15, porque é o que eu quero, né? E embaixo, no denominador, vai ficar o espaço amostral que é de 20, 20 criadores. Então, essa aqui é a minha probabilidade, olha só: 15 sobre 20. Aí a gente pode é, transformar essa probabilidade em percentual, né? em porcentagem. Como é que a gente faz isso? Você vai pegar o 15 e dividir por 20, né? Exatamente o que diz aí a nossa fração. A nossa fração é uma divisão, né? Então, fazendo essa divisão de 15 por 20, a gente vai chegar num resultado aqui de 0,75. Para eu transformar em fração, eu vou multiplicar esse resultado, 0,75 por 100. Sempre você vai multiplicar por 100 se você quiser percentual. Aí você vai ter exatamente 75, e agora a gente pode colocar o percentual: 75%. Se o problema tivesse dado respostas em fração, assim como está aqui, provavelmente não teria na opção 15 sobre 20, porque a gente ainda pode simplificar essa fração. Aí tem que lembrar que para simplificar, a gente tem que dividir tanto o numerador quanto o denominador por um mesmo número. E aqui a gente pode ver que pode dividir por 5, né? Se a gente dividir o numerador e o denominador por 5, eu teria aqui uma fração 3, né? Que é 15 dividido por 5 dá 3 e 20 dividido por 5 dá 4. Então, a gente teria provavelmente numa resposta que tivesse frações, essa fração 3 sobre 4, que é a mesma coisa da fração de 15 sobre 20. As duas dão 75%. As duas representam a mesma quantidade. Se a gente fizer essa divisão aqui, 3 dividido por 4, também vai dar 0,75. Só que essa fração aqui, 3 dividido por 4, ela está escrita na forma irredutível. É a menor representação da fração 15 sobre 20, mas significa aí a mesma quantidade. Mas o nosso problema, ele está em percentual. Então, logo a gente chegou na resposta aqui, somente fazendo a divisão, e multiplicando por 100, né? Então aqui a gente tem a resposta em percentual e é, foi fácil aí chegar nos 75%. Continuando, a gente vai ver um próximo exemplo, né? Olha só. Mais um exemplo de probabilidade. Foi feita uma pesquisa de mercado sobre o uso de dois perfumes, cujas marcas representaremos por A e B. O quadro a seguir mostra os resultados dessa pesquisa, indicando quantos homens eles colocaram a letra M para representar os homens e quantas mulheres eles colocaram a letra F para representar as mulheres usam cada perfume. Então aqui a gente tem a tabela e na tabela a gente tem aqui, ó, nessa linha o resultado dos homens, né? Porque o homem o, o homem está sendo representado por essa letra M. Então, 30 homens utilizam o perfume A e 10 homens utilizam o perfume B. E também a gente tem aqui nessa segunda linha os resultados das mulheres. Então, 20 mulheres utilizam o perfume A e 60 mulheres utilizam o perfume B. Então, bem, bem importante né? a análise dos dados nesse momento, para depois a gente pegar esses dados e utilizar para responder. E se você se confundir um pouco com a tabela, você pode fazer também o seguinte: olha só, você pode dividir aqui, ó. Quantidade de homens é de 30 mais 10, que vai dar 40. Então são 40 homens no total. Quantidade de mulheres, 20 mais 60, que é igual a 80. Então a gente tem 40 homens e 80 mulheres. Logo, o total de pessoas que foram responder à pesquisa é de 120, né? Aí, se você quiser, você pode dividir assim, ó. São 40 homens. Vou colocar aqui, ó, homens. Desses 40 homens, 30 preferem aí o perfume A e 10 preferem o perfume B. Talvez seja mais fácil para você visualizar assim. E referente às mulheres são 80 mulheres no total. E dessas 80 mulheres, 20 preferem o perfume A e 60 preferem o perfume B. Pronto, é a mesma coisa que está dizendo ali na tabela. E a outra coisa importante é o resultado de pessoas. Né? A gente tem 40 mais 80, se a gente somar aqui a quantidade de pessoas, vai dar 120. Certo, agora a gente vai ver as questões na letra A. Ele está perguntando qual a probabilidade de escolhendo-se uma dessas pessoas ao acaso ela ser usuário do perfume B. Então o que, que eu quero nessa questão? Quero que seja usuário do perfume B. Então você vai lá nos dados e verifica quem são os usuários do perfume B. Então a gente tem aqui o perfume B. 10 homens, mas não importa, ele não disse se quer homem ou mulher, ele só quer que seja usuário do perfume B. E 60 mulheres, então quantos são os usuários do perfume B? Vai ser a soma de 10 mais 60, né? Que é justamente essa coluna aqui, ó, que vai dar 70. Então, para ser usuário do perfume B, eu só tenho essas, essas 70 pessoas. Então, o que eu quero. Vai ser igual a 70, porque são 70 pessoas que são possíveis de ser usuário aí do perfume B. E o total? Quantas pessoas eu, posso, eu, eu analisei para descobrir que 70 são usuários do perfume B? Quantas pessoas? O total de pessoas que é de 120. Então, olha só, sempre a gente vai ter aí o número de elementos do evento, que foi 70 sobre o espaço amostral que é de 120. Então, a probabilidade de a pessoa escolhida ser usuário do perfume B é igual a 70 sobre 120. Aí, se você fizer essa divisão aí de 70 por 120, a gente já pode cancelar aqui esses zeros e vai dividir só 7 sobre 7 por 12. Você vai chegar a um número decimal, multiplica por 100 e vai dar o percentual. A gente vai já ver essa conta. Na letra B diz assim: escolhendo-se uma dessas pessoas ao acaso, de novo, está escolhendo uma pessoa ao acaso, qual a probabilidade de ela ser mulher? Então agora eu quero que seja mulher, sabendo que se trata de uma usuária do perfume A. Então agora eu vou, vou querer que seja mulher, mas é, não pode ser mulher do que usa perfume B. Né? Só, só mulher que seja usuária do perfume A. Então tem essas duas coisas aqui nessa questão. O que, é que eu vou analisar? Eu vou analisar quantas usuárias, quantos usuários tem no perfume A. Né? A primeira coisa, eu vou analisar quantos escolheram o perfume A. Analisando aqui, quem escolheu o perfume A? Esses 30 aqui e esses 20 aqui, independente de ser homem ou mulher. Só estou analisando os usuários. Então são 50. Se são 50, quer dizer que o total de pessoas possíveis vai ser 50. O total aí agora não é mais 120 igual a letra A, porque eu reduzi o meu espaço amostral só para os usuários do perfume A. E agora eu quero que ela seja mulher. Para ela ser mulher, só tem essas opções aqui, ó. 20, né? 20 que usam o perfume A. Então. 20 vai ser o que eu quero dentre as 50 pessoas que usam, as 50 pessoas que usam o perfume A. Então, a probabilidade de escolher uma mulher, sendo que essa mulher é usuária do perfume A, é de 20 sobre 50. Aí também a gente pode cancelar esse zero com esse zero, vai ficar só a divisão de 2 por 5, né? Então, fazendo essa divisão, a gente vai encontrar um valor em percentual. Mas daqui a pouco a gente vê aí a resposta. Na letra C, ele diz assim: qual a probabilidade dessa pessoa ser usuária do perfume A sabendo-se que é uma mulher? Então, agora é o contrário, olha só: é sabendo que a pessoa é uma mulher, então eu vou analisar só as mulheres. Então, quantas mulheres tem aqui? Aí a gente vai verificar, né? Quantas mulheres? Eu tenho 20 aqui que gostam do que usam de perfume A e 60 que usam perfume B. Então 20 mais 60 vai dar 80. Então o espaço a mostrar o que eu vou analisar é de 80. Aí dentre as mulheres que são 80, quantas usam perfume A? Aí eu vou olhar lá, quantas usam perfume A? Olha só, 20. Então eu vou colocar Usuária do perfume A é 20, sabendo-se que é uma mulher. Então, 20 sobre 80 a gente cancela aqui também, faz essa divisão e chega no resultado da questão. Agora a gente vai ver aqui como ficaria esse resultado em percentual. Lembro que na letra A eu coloquei, né, 70 sobre 120. Aí a gente cancela esses zeros aqui, né, fazendo essa divisão aqui de 7 por 12 a gente vai encontrar o resultado em percentual. Então ou a gente escreve 7 sobre 12 ou 58%. Né? Em percentual é melhor de a gente analisar, né? A gente já sabe que é um pouco mais da metade aí olhando para 58%, certo? Na letra B eu tenho aí é, queremos calcular o, o a probabilidade de ser, de ser feminina e utilizar o perfume A. Então, no, o novo espaço amostral foi reduzido. Lembram que ficou em 50 e apenas 20 eram mulheres, né? Então, cancelando esses zeros, a gente teve essa fração aqui, ó, 2 sobre 5. Se fizer essa divisão, vai dar 0,4. Aí, 0,4 vezes 100 vai dar 40%. Então, a probabilidade da letra B é de 40%. E na letra C, a gente também teve uma redução do espaço amostral, que foi para 80, e no numerador, que é a quantidade de elementos do evento, foi de 20, né? A gente já viu por quê. Aí fazendo essa divisão, eu tenho 1 sobre 4, que é a fração reduzida de 2 por 8, ou 25%. Então ou você responde 1 sobre 4 ou 25%. Para chegar no 25%, você vai dividir, 1 um dividido por 4, aí você vai achar 0,25, né? ainda não está em percentual, para estar tá em percentual, você precisa multiplicar por 100, aí você vai ter 25 e o símbolo do percentual da porcentagem, tá bom? Então, essa aí é a resolução dessa primeira... Desse exemplo, né? Que teve três questões, então veja: na primeira a gente teve um, o, o espaço amostral total de 120 pessoas entrevistadas. Na segunda, ele já colocou aí algumas características, né? Ele queria saber um espaço amostral menor, e aí a gente tem que prestar atenção sempre nesse espaço amostral, tá bom? Quando ele falar, ele queria, ele queria um, uma pessoa que fosse mulher desde que fosse usuário de um perfume A. Ah, então, o espaço amostral só eram dos usuários do perfume A, né? Diminuiu, não eram todos, eram só os usuários do Perfume A. E na letra C também diminuiu, né? Ah, agora a gente vai continuar e vai ver mais um exemplo aí envolvendo probabilidade. Considere uma urna contendo 50 bolas. Dessas 50, 20 são azuis e 30 vermelhas. Sorteando uma bola de cada vez, e toda a bola é reposta na urna, ou seja. Eu retiro a bola e coloco de novo para fazer é, a segunda retirada. Qual é a probabilidade da primeira bola sorteada ser azul? Então, na, minha, na primeira bola eu quero que seja azul. E a segunda bola vermelha. Então, essa urna só tem bola azul e vermelha. E se a gente fizer a divisão aqui de informações, tem 50 bolas. 20 são azuis e 30 vermelhas. Então vejam que não é difícil a gente é, representar aqui esses dados, né? Basta a gente seguir o que está dizendo na questão. Aí eu quero saber a probabilidade de retirar a primeira bola azul. Qual é a probabilidade de retirar a primeira bola azul? Para retirar uma bola azul, eu tenho 20 opções. Então a probabilidade de retirar a bola azul vai ser de 20 opções sobre o espaço amostral que são todas as bolas que estão dentro da urna, então 20 sobre 50. Aí essa bola que eu retirei eu vou devolver porque a questão está dizendo que eu devolvo é resposta na urna. Então se eu vou devolver Ainda vai ter 50 bolas dentro da urna. Então, para tirar a bola vermelha, eu ainda vou ter o mesmo espaço amostral, porque eu devolvi a bola. Só que agora, para a segunda bola, ele quer que saiam bolas vermelhas. E bolas vermelhas eu tenho 30 opções. Então, essa aqui são as duas probabilidades de sair azul e da segunda sair vermelha. Como são eventos que são independentes? Não vai depender um evento do outro, eu vou multiplicar essas duas probabilidades. Então, eu vou ter aqui, ó, 20 vezes 30, 50 vezes 50. Como a gente sabe que a gente pode cancelar aqui esse zero de cima com esse zero de baixo, vai ser só 2 sobre 5. Aí eu cancelo esse zero com esse zero, então vai ser só 3 sobre 5, para ficar mais fácil de calcular. né? Então, 2 vezes 3 vai ser igual a 6. É só mostrar o resultado aqui. 2 vezes 3 vai ser igual a 6. E 5 vezes 5 vai ser igual a 25. Então, essa vai ser a probabilidade da primeira bola ser azul. Vou colocar aqui A de azul. E da segunda bola ser vermelha. Tá? 6 sobre 25. Mas se você quiser o resultado em percentual, faz a divisão, multiplica por 100 e tem o resultado em percentual. Tá bom? Então, agora... Nesse caso aqui, a gente viu esse exemplo onde os eventos são independentes. Né? E como que eu sei que eles são independentes? Porque está dizendo na questão que eu retiro uma bola e devolvo de novo. Então não vai mudar a quantidade de bolas que tem dentro da urna, ou seja, o espaço amostral não vai mudar. Não vai depender aí o segundo evento de retirar a bola vermelha não vai depender de eu ter retirado a azul ou não, porque o espaço amostral que é a quantidade de bolas que tem na urna é a mesma, tá bom? Então esse exemplo é um exemplo de eventos que são independentes. Por isso que eu calculei a probabilidade de um evento, a probabilidade do outro e multipliquei os resultados, tá bom? Vamos agora ver aí a interseção de eventos. Interseção de eventos diz assim: seja dois eventos A e B em um espaço amostral U, então dizemos que o evento A interseção B é a ocorrência de A e B ao mesmo tempo. No cálculo de eventos simultâneos, Utilizamos a seguinte forma da probabilidade condicional. E aqui a gente tem a, a fórmula, né? mas também a gente pode visualizar construindo aí os eventos, construindo o evento A, construindo o evento B e verificando qual é a interseção entre eles. Né? Agora vamos verificar um exemplo aí, que vocês vão ver um vídeo. Sobre este exemplo. Então, atentem-se aí no vídeo para verificar qual é a probabilidade que vai ser pedida aí ao final desse vídeo. Numa urna temos três cartas. Uma carta é toda amarela, a outra é toda vermelha e a terceira é amarela na frente e vermelha no verso. Uma pessoa retira, ao acaso, uma carta da urna e mostra para uma plateia. Qual a probabilidade de a face que a pessoa vê ser vermelha? E a face mostrada à plateia ser amarela. Muito bem, então vocês viram aí, né? O que, que diz esse problema? Tem duas cartas que são vermelhas, né? Uma toda vermelha e uma toda amarela. E a outra carta de um lado é vermelho e do outro é amarelo. Olha só. Aí a pergunta é qual a probabilidade de retirar essa carta, né? E um lado ser vermelho e o outro ser amarelo. E aí ele mostra, ele pede aí especificamente né? que o lado da plateia aí seja amarela, né, se não me engano, e a, e a parte que ele vê seja de vermelha. Né? A gente vai ver já já a resposta desse, dessa questão. A, a primeira vista parece que esse, esse, essa questão é bem difícil, né? mas a gente vai detalhar aí evento por evento, calcular a probabilidade e vamos chegar aí no resultado. Vamos ver então. Temos que analisar os possíveis eventos desse problema. Então, um evento que a gente vai chamar de A seria, uma, seria a carta com duas cores. Né, que é a carta que tem uma face vermelha e a, e a face amarela. Esse é o evento A. Então, se a gente calcular a probabilidade desse evento A, está bem aqui ó, a resposta. A probabilidade desse evento A, né, vai ser o quê? Vai ser exatamente a quantidade de cartas com duas cores que eu tenho sobre a quantidade total de cartas. Então, eu tenho só uma carta que é vermelha e amarela. Então, vai ser 1 um sobre a quantidade de cartas no total. E a questão diz que são três cartas. Então, pronto, olha só a probabilidade 1 um sobre 3. Aí, o evento B que eu chamei aqui de B, seria o que ele pediu, a carta com a face vermelha voltada para a pessoa, né? E a amarela para a plateia. Então, olha só, qual é a probabilidade dessa carta é, ter a face voltada, a face vermelha voltada para a pessoa? A probabilidade condicional, ou seja, ocorre B sendo que já ocorreu A. Então, se já ocorreu A, o espaço amostral aqui não é mais o mesmo, né? Não é mais 3, agora é somente 2, porque já ocorreu esse evento A. Eu já calculei a probabilidade de sair uma carta com duas cores, ou seja, o meu espaço amostral vai ser somente dois e não vai ser mais três. Eu não vou repor a carta, eu já retirei e não fiz reposição. E a, o número de, de possibilidades que eu tenho é somente uma, né? Porque eu tenho uma carta é, com duas cores que eu retirei na primeira probabilidade. E agora sobrou somente uma carta aí para que tenha a face vermelha, porque uma carta é toda vermelha, né? Ela é toda vermelha. A outra carta é toda amarela, né? E a outra carta eu posso vou, vou pintar assim, ó. Mas é metade metade, só que toda a face dela, né? Seria aí a face de trás vermelha, a face da frente amarela. Então para eu calcular a probabilidade de uma carta com face vermelha, eu tenho somente essa opção aqui, entre as duas opções que sobraram, porque um, o evento A de tirar a carta com duas cores já foi retirado. Então, a minha probabilidade é somente 1 sobre 2. Aí agora que eu tenho esses resultados, eu, eu vou fazer a multiplicação entre eles, olha só. E aí a gente chega no resultado de 1 sobre 6. Por quê? Multipliquei aqui, ó, 1 sobre 3 vezes 1 sobre 2 vai ficar 1 sobre 6 e aí deu esse resultado. Multiplicando por 100, eu tenho 17% de possibilidade de retirar a carta que ele pediu aí no problema. Então essa foi a nossa aula. Espero que tenham compreendido melhor aí a probabilidade, e eu vejo vocês numa próxima aula.